another crucial field of policy making and of politics is the health care of people and sustainability, which is the health care of the natural systems. How can we advance the health of the planet and the health of people, and how are they related? Durante muito tempo, achávamos que podíamos ser saudáveis, adoecendo o planeta. Enquanto lutávamos para ter melhor alimentação, mais conforto, não tínhamos a percepção de que com isso estávamos, em muitos aspectos, adoecendo o planeta. Agora, cada vez mais, a ciência nos dá consciência de que em um planeta doente não haverá saúde para as pessoas e nem para as outras espécies. Então, pensar em qualidade de vida para as pessoas é pensar em qualidade de vida também para as outras formas de vida, e isso só será possível com uma boa saúde do planeta. É preciso trabalhar mais a ideia de promoção da saúde do que a ideia de prevenção da saúde. Chegamos a um ponto em que descobrimos que curar os problemas de saúde era muito limitado. E fomos para um passo à frente. Então, vamos prevenir os problemas de saúde. Agora precisamos dar um terceiro passo. Vamos promover práticas saudáveis. E se assim procedemos, teremos menos investimentos em prevenir e em curar os problemas de saúde. Isso será, digamos, apenas algo que fugiu das nossas possibilidades, porque não temos como controlar todas essas variáveis, é impossível. Mas a mesma coisa em relação ao planeta. Temos que promover uma cultura saudável de cuidado com o planeta, né, com as suas funções vitais, em proteger a sua água, proteger a biodiversidade, em proteger suas grandes geleiras, em proteger a fertilidade do seu solo, porque é disso que é com isso que damos suporte à vida, né? O que existe no mundo são os suportes da vida. E tudo isso talvez tenha como síntese uma única coisa, talvez a única, digamos, o resultado mais maravilhoso de todas essas coisas que existem, seja a existência da vida. A vida, arrisco dizer, é a razão pela qual as pedras parecem inertes. A vida é a razão pela qual as plantas produzem oxigênio, produzem gás carbônico. A vida talvez seja a razão pela qual a água é tão necessária no nosso corpo e no corpo do planeta. Parece que tudo converge para a vida.